Nós começamos o programa hoje falando do Dia dos Namorados, né? Com aquele passo a passo lindo de scrapbook que a Dani Cavallini trouxe pra gente, né? E eu vou encerrar falando das chitas aqui na nossa vitrine de produtos da loja. Gente, olha a variedade de chitas que a Selga recebeu. Não estão todas aqui não, tá? Tem mais ainda lá embaixo na seção dos tecidos, mas a gente trouxe algumas aqui para mostrar para vocês. Então, a chita já tem o colorido característico dela, né? É a marca registrada dela mesmo, o floral bastante colorido. Aqui com fundo vermelho e as flores azuis. Essa aqui já fundo verde, né? Um verde claro com verde escuro e a flor mais em vermelho, no tom mais avermelhado, laranja. Essa aqui também, fundo verde com as flores no tom de amarelo, com laranja, com vermelho também. Essa aqui mais amarela, outro fundo verde aqui, com a flor mais em rosa. Essa aqui é verde com azul, praticamente verde com azul e branco, né? Enquanto essa aqui tem mistura de cor, essa aqui do meio, né? Essa aqui já é mais discreta, né? Essa aqui eu achei bem interessante, porque ela tem flores grandes. Bem grandes mesmo, ó, um fundo azul escuro, né, e destaca, o fundo escuro, ele destaca bastante as flores. E ela não tem contorno, olha a diferença dela, parece que a flor é colada em cima do tecido, já parece uma aplicação, né, de patchwork. Ela não tem contorno, as outras têm, essa tem um contorno escuro, essa tem um contorno preto também, aqui tem um contorninho branco, discreto, aqui contorno preto também, e essa não, ela não tem contorno, parece realmente uma aplicação, parece que ela foi colada aqui em cima. Essa última aqui também, né, é da mesma linha dessa que eu acabei de comentar, mas o fundo é preto, então destaca bastante também as flores, olha, flor laranja, flor azul e sem o contorno, parece realmente que elas foram recortadas e aplicadas. É chita também, né, mas com uma outra característica, né? É um pouquinho diferente dessas tradicionais aqui. E junho é festa junina, né? Além de ser o mês do Dia dos Namorados, dessa data mais romântica, tem toda a festividade também dessa época das quadrilhas, né? Das comidas típicas, as festinhas na escola. E a chita é muito procurada para tecido de quadrilha para as crianças, os vestidos das meninas, né? Para fazer detalhe do chapéuzinho também, tem gente que põe renda, tem gente que põe um pedaço de chita. Os retalhos das roupinhas dos meninos, quando cola ali na calça jeans, um pedacinho de retalho, na blusa xadrez. Então a chita, ela tem tudo a ver com essa época mesmo de festividade, de festa junina, de quadrilha. Além de roupa, dá para você decorar a festinha, né? Dá para você fazer toalha de mesa, jogo americano, painel de parede, dá para fazer também, almofadas, detalhe da decoração, detalhe de cortina, um barrado, né? Até colcha, se você quiser emendar e fazer um patchwork de chita, se você quiser dar esse tema, né, para sua casa nesse mês, aqui você está muito bem servido com essas opções aqui da Selga, né, gente? Tem mais, como eu falei lá embaixo, mais opções de chita. Dá para você combinar com outros tecidos lisos que você encontra aqui na loja. E também dá para fazer composê com outros tecidos florais, como as composições do patchwork, né? Às vezes um listrado com floral ou um floral miudinho com um floral maior. Então dá para você inventar muita coisa aqui. Se você tiver uma noção de composição, você vai criar muita coisa interessante. Se você não tiver, as vendedoras já estão aqui, já conhecem todos os tecidos e estão capacitadas para te dar todas essas dicas aqui da combinação da chita, né? Do uso da chita. Dá para fazer forminha também. Forminha, nós já mostramos aqui no programa, forminhas de doce feitas com chita para essa época, né? Essa época de inverno e dessas festividades de quadrilha, de festa junina. Então, essa é a nossa vitrine de produtos de hoje, as chitas, né? Os novos padrões de chita que você encontra aqui na Selga. Vem aqui para você conferir.
E o programa já está chegando ao final, mas eu quero te lembrar dos workshops que vão acontecer aqui na Celg, hein, gente? No dia 4 de junho, a Denise Emery, que é demonstradora de pincéis da Condor, vai estar aqui na loja em dois horários, pela manhã e à tarde, ensinando a pintar hortênsias no horário da manhã, né, de 9 a meio-dia, e ensinando a pintar uma paisagem rural de 2 às 5 da tarde. Denise é demonstradora de pincéis da Condor, ela vai mostrar todas as dicas, os truques para você fazer pinturas lindas, né, dentro desses temas, usando a variedade de pincéis que a Condor oferece, que você encontra aqui na Celg, a linha completa de pincéis da Condor. E no dia 13 de junho tem Vitória Quintal. Foi sucesso ano passado o workshop dela aqui. Lotou a sala de cursos, né? Ela é a rainha do tricô aqui do país, do tricô e crochê. E ela vai voltar aqui na loja esse ano, agora no dia 13, para dar um curso com as lãs cisne e as linhas Camila. Ela vai usar esses produtos no curso dela e você não pode perder, né? Você que gosta de tricô ou que tá interessada, tá pensando em começar, já vai começar, ó, com quem é top, né? Não perca essa oportunidade, vem logo reservar a sua vaga, porque, ó, acaba rapidinho, gente. Se é que já não acabou, eu tô aqui falando pra vocês. Mas vem, reserva logo sua vaga e não perca essa oportunidade de aprender a pintar e aprender, ó, tricotar e crochetar também. E não se esqueça de fazer diferente, dando artesanato de presente, é claro, né? Isso aí você já sabe, né? Precisa estar antenado com tudo que a Celg te oferece, acompanhando o nosso programa também. Obrigada pela sua companhia e até o nosso próximo programa. Tchau!